Fomos procurados agora para representar a cultura. A gente fica assim meio emocionado porque é da roça, né? Mas acho muito importante fazer as brincadeiras da gente, alegrar o povo, não é só dos nossos municípios, como dos outros municípios, jamais da nossa Bahia. Então estamos procurados, estamos por aqui. Jamais que nós não temos ajuda, que o prefeito não ajuda a gente, é meio cansado, mas com tudo isso, com a presença, com a saúde da gente e a presença e a força dos amigos, nós estamos aqui na cidade de Serrinha, cidade Boca do Sertão, nós temos um Boca do Sertão. Então se a gente está aqui, eu estou falando, não estou falando coisa de me gavar, nem de me orgulhar e nem de garantia. Estou representando o que os amigos pedem e que eu estou aqui presente para o povo. Acho que fiz uma brincadeira muito importante. Nós encontramos uma Secretaria da Cultura com recursos muito concentrados em Salvador. A ideia é descentralizar esse recurso, levar mais recursos para o interior. Já começamos a fazer isso. Agora precisamos da Conferência Estadual de Cultura para que ela reforce essa tendência, confirme isso e defenda a mudança da legislação. Isso é que é importante, que a gente evolua para uma lei nova.